Sei lá, rapaz. Meu Deus do céu, ai, me... Fui na foz do rio Vaza Barris, Cada hora é uma hora pra... onde tudo começou. A primeira capital, Cristóvão de Lindo, rapaz! Olha. As margens do Paramopama, São Cristóvão 5.000. Foi palco de grandes batalhas do Nordeste do Brasil. Praça São Francisco, patrimônio. Essa eu conheço, viu? Igreja Olha que beleza! herança de Portugal. Cidade Fortaleza, berço cultural. Olha, rapaz! Possui grandes riquezas, és um belo cartão postal. Cidade mãe, São Cristóvão é cidade mãe. Cidade mãe. Eita, Joba! Aqui na sua TV Atalé, no seu Forró Bobão! Canal 8, menino, rapaz! Joba, ai. Satisfação danada, rapaz! Agora esse menino vai contar uma história dele. Olha só, começou com seu pai, né? Aquela coisa, né? Como é que foi? Seu pai marcava com o negócio da quadrilha, né? Bem cedinho, aí meu pai com o negócio de quadrilha, mas minha Mas o nome mãe... do seu pai, rapaz, todo mundo conhece seu pai, rapaz. É Mago do Chachado, rapaz. Dançou muitos anos na Chapéu de Couro. Todas as quadrilhas aí. Sim, rapaz. Conhecido, usava um chapéu bem parecido com o Sim, seu. o meu aqui. Sim, aí você começou, seu pai já tava aí, você pequeno, começou a olhar. Nos arraial, já. Sim. Dormia nos arraial, me acordava e já tava em casa, eu tava no arraial. E sua mãe, você achando onde é que esse menino tá, rapaz? Rapaz, tava correndo das quadrilhas, tocando Sim, por aí. sim. De repente, eu disse, fui pro quartel, eu disse, não, no quartel não vai dar certo, não tem futuro, então vou fazer forró, vou cantar forró, tocar sanfona. Cantando a sanfona, como é que começa a tocar a sanfona aí? Como é que é? Saí do quartel, eu disse, vou estudar um pouco da sanfona, porque o meu negócio é forró. Meu pai já me apresentou forró e agora Sim. vou cantar Luiz Gonzaga, vou cantar Trio Nordestino, Jacques Pandeiro, também as minhas músicas, né? Comecei a escrever tudo Autoral, né, rapaz? Autoral. Sim. Aí, tamo levando. Então vamos começar com as logo que você já começou arrebentando nessa com Cidade Mãe, né? Canção Cidade Mãe. Canção a Cidade Mãe, e qual é que você vai tocar agora aqui, rapaz? O pessoal aqui no É o Tatatá. É o Tá, sim, essa daí já tá no YouTube. É o Tatatá, tá no YouTube, viu? Tá no YouTube, viu? Vamos embora. Sim. O sanfoneiro tá tocando um forró que a poeira tá subindo e as minas não sabem só. O sanfoneiro tá tocando um forró que a poeira tá subindo e as minas não sabem só. Mas o meu forró tá cheio de mulher. Veja. E nesse rala-costa só não entra quem não quer. O meu forró tá Veja. cheio de mulher. E nesse rala-costa só não entra quem não quer. Mas o salão tá bem lotado. Vixe, Maria, olha, Tá com luz de candeeiro. Vai cair. O sanfoneiro já tá bebo. já tá com bebo, cheirinho de mulher e tá bom pra se dançar. Mas o salão tá bem lotado. Tá com luz de candeeiro. Tá. O sanfoneiro já tá bebo. Tá. Com cheirinho de mulher e tá bom pra se dançar. Rapaz, O sanfoneiro tá tocando um forró que a poeira tá subindo e as minas dançando só. O sanfoneiro tá tocando um forró que a poeira tá subindo. Ele tá e as minas tocando e eu vou dançando ali só. dar um recado e volta, viu? Tá cheio Daqui a de pouquinho a gente mulher. volta, daqui a E nesse pouquinho. rala-coxa só não entra quem não quer. O meu forró tá cheio de mulher. E nesse rala-coxa só não entra quem não quer.